Bom dia a todos. Eu queria agradecer, Gutenberg, essa oportunidade de estar com esse grupo tão seleto, né? E já fazendo propaganda, eu espero todos vocês aqui no ano que vem, no presencial, no grande encontro. Então, eu queria chamar agora o Dr. Carlos Abá, que vai nos falar sobre aneurismas de ilíacas isolados, aneurismo isolado de artéria ilíaca. O Carlos dispensa comentários. Nós vamos tentar manter no tempo, eu agradeço muito, para depois os debatedores poder ter algum tempo para discussão. Muito obrigado, Antônio. Estão me ouvindo bem? Eu agradeço também, parabenizo Perfeito. mesmo, ao mesmo tempo, parabenizo o nosso amigo Gutenberg por essa inovação desses dois congressos, dois estados vizinhos juntos. E vou compartilhar a tela para tentar manter o tempo e tentar falar sobre esse tema, que é um tema bem específico, que seria, não estou conseguindo compartilhar, estou clicando na tela, mas não está compartilhando. Acho que precisa autorização de alguém aí. Ok. Ok, Estou com doutor, a tela conseguiu aí. visualizar? Ok, vocês estão vendo também. Não, ainda não, só tem que compartilhar ainda em share, né, o compartilhamento de tela. Eu fiz isso já, sabe? Mas vamos lá de Tentar novo. novamente, por favor. Tentar otimizar compartimento. Está nessa minha tela agora. Vou botar como otimizar compartilhamento, tá? Perfeito, tá chegando agora, só um Ok? minutinho. Perfeito. Está Chegou? compartilhando. Perfeito. Perfeito, pode iniciar, doutor. Ok. Bom, então meu tema é muito específico. Vou tratar especificamente dos aneurismas de ilíacas isolados. Qual a melhor abordagem? Como introdução, eu diria que o aneurisma isolado da artéria ilíaca, não tem uma definição precisa, mas se acredita que o aneurisma acima de 18 nos homens e 15 nas mulheres seria considerado uma dilatação aneurismática já. São aneurismas bastante raros, representam 2% dos aneurismas abdominais. Em série de autópsia, os aneurismas de artéria ilíaca comum representam 0,03% e o de ilíaca interna de hipogástrica seriam 0,4% dos aneurismas abdominais. Os internas, os hipogástricos, eles se associam a aneurismas de ilíaca comum em 29%. Há 15 jogadores no Texas A&M Texarkana em 2019. A história natural, esses doentes geralmente são assintomáticos, mas eles podem apresentar com uma massa pulsátil e sintomas compressivos, levando edema, dor, neuralgia lombossacra, nefrose, insuficiência renal obstrutiva, constipação ou mesmo sangramento hematúrico e sangramento retal. O risco de ruptura, os estudos mostram que os aneurismas isolados de ilíaca comum eles crescem 0,29 centímetros ao ano. A ruptura é muito rara abaixo de 3,8 centímetros. Mas se romper, 50 a 100% de mortalidade é relatada na literatura. Então, a grande pergunta que surge é quando tratar. O ilíaca comum é mais ou menos consensual que a gente trataria acima de 3, se bem que um estudo recente, o Williams, ele mostrou que até 4 ele não rompe, mas a maioria continua seguindo, usando 3 como limite. O aneurisma de ilíaca interna é mais controverso, mas é adotado pela maioria como acima de 4, com indicação de tratamento pelo risco de ruptura. A cirurgia aberta é difícil pela localização pélvica do aneurisma, tem risco de injúria de estruturas adjacentes como intestino e ureter. Tem uma mortalidade de até 10%, incluindo alguns aneurismas rotos. E em eletivos, a aberta, ela tem uma mortalidade de 3 a 6% e a endovascular de 0 a 1%, mostrando a nítida vantagem no tratamento endovascular. Do ponto de vista endovascular, a gente tem duas técnicas básicas, duas diretrizes básicas, que seria você sacrificar a hipogástrica ou você preservar a hipogástrica. Sacrificar seria mais simples e mais rápido, é preferível aneurisma roto, porém pode vir acompanhado de claudicação glútea, de disfunção erétil e de necrose glútea e escrotal e mesmo isquemia de colo e medula. Então é preferível você fazer a preservação da hipogástrica, notadamente em pacientes jovens e ativos, até também com profilaxia da isquemia medular. Existem limitações clínicas e anatômicas e o custo é mais elevado. Então, basicamente, o dilema seria desconstruir ou reconstruir. A gente prefere sempre a técnica de reconstruir. Aqui, nesses diagramazinhos aqui, eu vou mostrando para vocês de forma didática
quais seriam as técnicas, aqui no caso da ilíaca comum, a técnica desconstrutiva seria você fechar a hipogástrica e colocar um estente recoberto só na ilíaca. Se não houver colo proximal, e entenda-se por colo na literatura, há quem considere 10, eu considero 10 muito curto, então eu considero o ideal 20 ou 15 no mínimo. E quando você não tem colo proximal, você prolonga com uma endoprótese de aorta para obter essa técnica de estender para a ilíaca externa e embolizar a artéria hipogástrica. A técnica reconstrutiva pode ser feita através de endoprótese ramificada, que esse aqui está esquematizado, pode ser feita pela técnica de sanduíche, que seria essa aqui, em destino paralelo, ou outras improvisações como esse viaban que vai da comum até a hipogástrica ipsilateral, associado a uma aorta monilíaca. Aqui está um exemplo de ramificada isolada para tratar o aneurisma. Você tem um aneurisma grande de ilíaca comum, você tem uma estenose na hipogástrica direita, foi feita uma dilatação e colocado uma endoprótese ramificada ZBIS, tratando só esse segmento da ilíaca e preservando a aorta. O que a gente aprendeu com o uso de endoprótese ramificada no aneurisma isolado de ilíaca comum? Aprendeu que tem um sucesso técnico alto, de 96%, acho que em 11% dos casos. A patência assistida é boa, em 5 anos é 91%, a reintervenção é 10% no primeiro ano e 18% em 5 anos. Uma coisa interessante da literatura é que em 84% dos casos não se consegue fazer, como eu mostrei aquele caso, a ilíaca isolada, você tem que estender a cobertura para a aorta abdominal. Agora, para o outro aneurisma também raro, que é da ilíaca interna, você pode, da mesma forma, desconstruir, colocando um estente aqui na ilíaca e ocluindo distalmente, ou pode fazer um trapping do aneurisma da hipogástrica, ou pode encher o aneurisma de mola e fechar só o aneurisma. E aqui também está um exemplo do mais comum, que é botar a endoprótese e você botar uma mola distal. Se você vai usar uma técnica reconstrutiva, se você tem uma situação rara onde tem um colo proximal e distal, você pode colocar um viaban, um estente recoberto qualquer, e você isolar o aneurisma. Se não tem colo proximal, você estende com a endoprótese ramificada, e se não tem colo distal, você pode ancorar distalmente num dos ramos, de preferência na glútea, e embolizar a outra divisão e assim obter o selamento. Então, a lição aprendida no aneurisma de aorta interna é que tem um alto sucesso técnico, nas técnicas desconstrutivas, de 100%, para tentar preservar, já é menor, você tem um sucesso primário de 89%, mas se você fazendo reintervenções, chega a 93%. A claudicação glútea e sintomas isquêmicos são mais elevados, obviamente, na oclusão de hipogástrica, chegando a 15%, a maioria é lesão de claudicação glútea. E você não tem complicação isquêmica quando você consegue fazer uma técnica reconstrutiva. As reintervenções são maiores quando você faz a ramificada, são 13%, você tem que manter isso aberto, enquanto que na oclusão o índice de reintervenção é bem menor. Então, com isso, a gente vê que aqui é um grupo que tem um volume grande, na Áustria, ele mostrando que ao longo dos anos houve uma inversão, se faz muito mais endoprótese ramificada em relação à oclusão que era feito antes de 2013. Essas são as próteses que nós temos experiência, não vou entrar em detalhe, mas a da Cook, a da Goya, a da Jotec, todas elas têm critérios e têm limitações anatômicas para o uso. Os fatores anatômicos mais importantes são a angulação da carota ilíaca comum com a ilíaca interna, a tortuosidade da ilíaca externa, a calcificação ou estenose no ósseo da interna, como mostrei aquele caso, colo distal ausente na ilíaca interna. E a gente vê que, na verdade, esse uso é muito limitado, então a gente precisa validar novos critérios, principalmente da zona necessária de selamento. O que a gente admite 10 milímetros na instrução de uso, eu acho que é muito curto, porque acontece isso, a doença progride, como nesse caso IBIS, e vai surgir um endolique distal, que é classificado nessa nova classificação do Oderich como sendo um endolique 1C, que é um endolique distal no ramo. E às vezes endolique é chato, você tem que embolizar um do ramo, estender para a glútea, e aí sim você consegue manter a glútea aberta e excluir o aneurisma. Então, concluindo, os aneurismas isolados da artéria ilíaca são raros, o tratamento endovascular ele é eficaz e com menor mortalidade em relação à cirurgia aberta. Apesar de efetiva, as técnicas com sacrifício das artérias ilíacas se acompanham de sintomas isquêmicos importantes.
O implante endoprótese ramificada é preferível sempre que possível, mas você tem que considerar critérios anatômicos de inclusão e exclusão. Então, era mais ou menos isso que eu tinha para mostrar. Eu espero que tenha respeitado o tempo e fico no final à disposição para o debate. Fantástico, Dr. Carlos. Com o tempo ficou perfeito, nós estamos nos adequando. Agora eu gostaria de convidar o Dr. Túlio Pinto Navarro, um grande prazer, para falar sobre os avanços nas tecnologias das endopróteses aórticas. Dr. Túlio, a propósito, tem estudado muito inteligência artificial, assisti uma conferência dele fantástica na homenagem do Parodi. Então, vamos lá, Dr. Túlio. Obrigado, Antônio Carlos. Obrigado aí, Gutenberg, grandes amigos aqui, Abá, Douglas, Guilherme, Germano deve estar aí, o Márcio também, né? Nós vamos comentar aqui. Muito bom esse encontro, é uma pena que a gente não está aí presencialmente. Eu não sei se estão vendo a tela. Estamos sim. Estamos vendo a tela, só falta ampliar, Túlio. Ok. Perfeito. Então, eu já agradeci a todos, eu quero comentar aqui que eu não tenho nenhum conflito de interesse, e eu vou, eventualmente, as tecnologias que eu vou citar aqui não é favorecendo nenhuma nem outra companhia, porque alguém pode achar ruim, não falou da minha prótese, eu não vou falar de prótese nenhuma, só vou citar exemplos. Né, então, voltando lá atrás, como que evoluíram as endopróteses, né, o primeiro caso documentado aqui no Mundo Livre, foi feito por Parodi, que teve essa ideia já na década de 70, de tentar excluir a circulação por dentro, e ele aproveitou uma ideia do conterrâneo dele, Julio Palmar de La Plata, que tinha inventado esse tipo de dispositivo, que era o stent, baseado até no balão de angioplastia do Grützing, né, que foi baseado, inclusive, no balão de Fogart. Então, você vê que as tecnologias são todas correlacionadas. E eles tinham um colega muito habilidoso em montar isso, que era o Dr. Hector Baroni. Então, juntou esse grupo e eles conseguiram fazer esse tipo de endoprótese. E no dia 6 de setembro do ano de 1990, eles excluíram o primeiro aneurisma registrado na nossa literatura, de um paciente amigo do presidente Carlos Menem, amigo, na verdade, parente, e que tinha uma anatomia bem favorável. Se vocês forem ver aqui, ó, no, na letra B, ó, aneurisma fusiforme, que preservava o colo distal. Então, eles colocaram aquele dispositivo, e a letra C aqui, vocês veem a angiografia intraoperatória com exclusão total. Esse maior aqui foi feito 53 dias depois, do mesmo paciente, mostrando que a exclusão persistia. E como que era a tecnologia que eles usaram naquela época? Eles pegaram o stent pelado, sem o balão, e suturaram uma prótese de Dacron nele, depois colocaram o balão, né, um balão baseado no balão de Thomas Fogart, e depois engruvinhavam essa endoprótese e colocaram dentro de uma bainha 22 frente, uma bainha sim, evidentemente, naquela época. Então, 22 frente para aquela época era bem razoável, né? Mas lembrando que era um dispositivo reto, apenas, né? Tanto que no mesmo dia, 6 de novembro, foi feita uma segunda paciente, só que essa segunda paciente vazou a parte distal e eles erraram, eles não tinham marcas radiopacas naquela época, e teve uma isquemia do outro membro, eles converteram a paciente, mas ela ficou bem. O próximo passo da evolução foi com o Dr. Timothy Shutter, que transformou o modelo reto para o modelo bifurcado, e ele foi um pouco mais além ainda, ele elaborou a questão modular. Ou seja, você não vai colocar uma endoprótese bifurcada apenas, você vai colocar primeiro um passo, depois o outro, que é o bimodular. Ele vendeu depois essa patente para a Cook, né? E esse passo seguinte, que foi essa evolução, envolve você pegar uma quantidade bem maior de material de stent e de, evidentemente, de tecido,
e colocar dentro de uma bainha menor, né? Só que isso naquela época, eu vou mostrar aqui inicialmente como que é feito o stent. Então, assim, nós temos basicamente duas formas de fazer o arcabouço dela, que é pegar um tubo reto de nitinol, um canudo mesmo, e cortá-lo e transformá-lo em flexível, ou pegar um fio de nitinol e entrelaçá-lo, formando aquela gaiolinha que vai fazer. Além disso, nós tivemos que adaptar a prótese convencional, reduzindo o diâmetro dela, ou seja, correndo o risco de que ela ficasse menos duradoura, mas foi isso que foi feito, né, tanto no poliéster quanto no Dacron. E só para vocês terem uma ideia, no final da década de 90, a primeira endoprótese aprovada pelo FDA era a Ancuri, e ela não era bimodular, ela era única, bifurcada, e ela tinha 25 frentes, ou seja, isso vai equivaler a mais ou menos 1 centímetro de diâmetro. Imagina colocar 1 centímetro lá dentro, né? E essa aqui foi o Anurex, que já saiu de linha, foi feito pela Medtronic, tinha 21 frentes, mais ou menos 8 milímetros, e essa aí foi um sucesso de mercado, que foi a Talent. Ela tinha de 23 a 24 frentes, né, quase 10 milímetros também, então era muito difícil. Então a gente viu que tinha necessidade de melhorar ainda, né, reduzindo o diâmetro, mas que persistisse a durabilidade, né, e a melhora da navegabilidade. Né, e a gente viu ainda que pacientes que eram submetidos a endopróteses com menor perfil tinham mortalidade e morbidade menor. Então, essas eram e continuam sendo os desafios para a gente fazer engenharia disso, né, ela manter a durabilidade, não migrar, ter compressão colunar, fácil de liberar, e que ela seja conformável às anatomias. Né, então, sem comprometer, portanto. Então, tem duas formas, basicamente, de fazer isso. Ou você tira material, seja tecido ou estente, ou você faz uma reengenharia do dispositivo, redesenhando, né, essa interação estente-tecido. Né? Então, uma das primeiras soluções inteligentes foi transformar de bimodular em trimodular, porque aí você retira material do tubo principal, né? Então, de bimodular, que tinha uma carga de estente muito grande, você cortando a perninha dela, transformando em trimodular, você consegue reduzir isto. Né? Outras companhias partiram para outros paradigmas. Por exemplo, a Gore, ela partiu para o Smart Crimping. Então, de 20 frente caiu para 18, de 18 frente caiu para 16. Até onde eu sei, isso era segredo industrial, então se alguém souber como que é feito, pode comentar aqui. Mas foi uma reengenharia que eles conseguiram e deixando bem flexível. Né? Outra questão é redesenhar o estente. Nós vimos que o estente cortado a laser ou entrelaçado, você pode desenhar da maneira que você quiser. Então, o que foi feito? Aumentar a célula, tentando manter a mesma força, e dessa forma você consegue reduzir material de uma maneira inteligente também. Então, e a última grande alteração foi em relação ao sistema de entrega, particularmente a bainha, né? Porque se vocês forem olhar, a primeira bainha que foi utilizada, que era um tubo reto, e que isso era utilizado, ou é utilizado até hoje também, houve uma grande evolução para os tubos aramados. Eles ficaram ainda menores, mais fininhos, tem o arame em volta deles, o que permite que eles não dobrem, não quinquem. Por quê? À medida que a gente reduz o material dentro, ele fica mais suscetível a ser dobrado. Então, se você não tem uma bainha que é resistente a essa dobra, ao quinquem, ela vai dobrar e o seu dispositivo não vai subir. Então, foram obras de engenharia. Então, esse aqui é só um exemplo dessa nova da Ovation. Eles optaram por tirar o estente e mantiver um outro paradigma, que é deixar um tubo de PTFE ali, e o selamento vai ser feito por por um balãozinho, esses balãozinhos que ficam ali no colo proximal, que você injeta com polímero. Eu não tenho nenhuma experiência com esse dispositivo, o pessoal do Rio, particularmente a doutora Adalberto, deve ter, a Bá deve ter alguma noção também, mas retirando material, você consegue, tanto que o dispositivo de entrega é de 14 frentes,
de diâmetro externo, ou seja, já está valendo mesmo. Então, é mais ou menos, você vê que ela é bem pequenininha mesmo, né? Outro resultado de reengenharia formidável foi a Incraft. Essa, claro, eu já tenho. Então, eles fizeram os cortes dos estentes de modo que, quando você colocasse eles juntos, não sobraria nenhum espaço, né? Então, ele todo quadradinho, todo certinho, para um quadrado se adaptar ao outro, né? E todo o desenho dos demais estentes foram feitos com essa intenção. E, sendo trimodular, eles conseguiram também, sem retirar material, sem retirar estente, e fazer isso em 14 frentes. Então, todas as demais companhias fizeram. Olha a grande evolução que a Cook fez, né? Ela reduziu estente, e ela, como que elas reduziram? Aumentando a célula dos estentes, redesenhando essas células. Então, aqui nós temos, na nova, nós temos menos material, mas com a mesma força radial. Então, foi um exercício de reengenharia muito bem feito, que foi o que a Medtronic também fez, né? Então, nós conseguimos, hoje o dispositivo mínimo é de 18 frentes, externo já está valendo, né? Porque quando você fala 16 frente interno, provavelmente está chegando em 17,5, 18 frente externo, né? Por causa da espessura da bainha. Né, só lembrando, né, gente, que não basta você chegar lá e mostrar, ó, meu produto é fenomenal, ele tem o menor perfil, ele se adapta a tudo, porque eu falei que é. Né? Então, assim, isso está muito vinculado à opinião de expert, que, né, nós também somos todos, testamos esses dispositivos, claro, mas não basta eu dizer que, na minha experiência, dá certo, sendo que nós teríamos que ver a experiência mundial para saber se aquele dispositivo realmente funciona. E muitos desses dispositivos novos ainda não têm a sua comprovada eficácia no longo prazo, né? A maioria ali tem, mas alguns não vão ter. Portanto, concluindo, nós estamos hoje com dispositivos de última geração, que são bem mais fáceis de manusear do que os primeiros, né? Eles são mais adaptáveis às anatomias mais tortuosas. Entretanto, ainda há necessidade de que muitos deles sejam comprovados que eles funcionam mesmo. Então, aqui um agradecimento especial ao meu amigo aí Gutenberg, ao pessoal do Rio Grande do Norte, da Paraíba. Eu só sinto uma pena não estar aí com vocês. Um abraço a todos, muito obrigado. Muito obrigado, Túlio, em cima da risca, manteve o tempo. Nós vamos ter uma inversão agora da próxima palestra. Agora o Dr. Guilherme Vieira Meirelles, de Campinas, vai nos falar, depois o Dr. Douglas entra como a última, sobre a anatomia desafiadora da aorta, truques e dicas dos materiais e técnicas. Bom dia, Antônio, bom dia, amigo. Um grande prazer. Prazer meu, agradeço o convite, Gutenberg, ao Márcio, e sem mais demora, vamos ver se a gente consegue dividir nossa tela para tentar ficar dentro do horário. Deu certo? Não, né? Vai dar. Ainda não, ainda não. Ok. O que acontece? Sharing is pausing, stop sharing, vamos tentar de novo. Ok, share. Será que foi liberado para eu dividir minha tela com vocês? Leandro? Ainda não, estou compartilhando ainda, só um minutinho. Tá. Você quer que eu feche a tela? Nós estamos com a tela branca do senhor. Então, o que será? Além da sua imagem, de novo, né? A minha imagem, eu estou vendo aqui. Agora vamos ter que compartilhar novamente para ver. Tá, eu vou pôr de novo share. Vamos escolher nossa tela aqui do PowerPoint. Está dando algum problema. Por que será que não entra? Será que o senhor está... O que está sendo compartilhado para a gente é uma tela branca, certo? Será que você está no slide correto? É esse mesmo? Ou será que está sendo compartilhado outra coisa? Pronto, chegou agora aqui. Ok, perfeito. Agora só dá a share. Agora chegou, viu? Perfeito, só dá a tela cheia agora. Tá? Eu acho que era só um delayzinho no.
no sistema. Então, tá, joia. Então, nós vamos falar sobre anatomia da aorta abdominal, desafiadoras, truques e dicas. Esse é nosso disclosure. E o que nós vamos falar é o seguinte: o que, que é importante para a gente ver em relação ao nosso aneurisma? Principalmente o colo proximal, que pode ter um desafio na angulação dele, no diâmetro, no comprimento dele, a distância entre as renais e a bifurcação da aorta, é outro ponto muito importante, o diâmetro da aorta distal junto à bifurcação, além do colo distal de fixação, que seria então as artérias ilíacas, né, o nosso objetivo de tratamento, bem como o acesso desses pacientes também é importante, e considerar sempre calcificação, presença de trombo, que são fatores também que vão decidir no nosso resultado. Então, em relação ao colo angulado, o que chama atenção para a gente? Algumas próteses, como as anelares, né, a Orfix e a Anaconda, elas foram testadas até 90 graus e tem talvez uma certa facilidade no tratamento desse tipo de paciente. A gente sabe que essa angulação, ela contribui sim, tanto para o risco de dilatação do colo proximal de forma significativa, para a presença de endolique tipo 1A e para necessidade de reintervenções secundárias. Com isso, a gente tem, então, essas anelares, a Anaconda com 36 pacientes sentados, testados com colos com angulação de 82 graus, e eles mostraram o seguinte: nesse período de 5 anos, nenhuma mortalidade relacionada à ruptura desse aneurisma, relacionada ao aneurisma propriamente dito, com resultados finais de 69 de perversidade primária, sucesso primário, e 75% assistida. E da mesma forma, a Orfix, né, com 109 pacientes com angulação maior do que 60 graus, 42 com maior do que 90 graus, mostrando também, no final de 12 meses, 64% de complicações nesse grupo maior que 60 graus, né, desculpa, de livres de complicação nesse grupo, e comparado com a cirurgia aberta de 53,9, ou seja, mostrando um resultado, sim, positivo e favorável. E chegando aos 5 anos desse estudo do Pitágoras, né, ele mostra que não teve uma diferença significativa entre o grupo de mais angulado e menos angulado. Então, talvez uma boa opção para essa situação de colos curvos, né, tortuosos. Em relação a colo curto, existem algumas próteses, né, que têm fixação ativa e elas têm geralmente uma taxa de migração menor. Então, tem como a Encraft, Endurant, a Excluder, que é reposicionável, a Anaconda, Ortic e a Ovation, né? Todas elas são reposicionáveis, essas aqui, 10 milímetros, essas primeiras que a gente chamou atenção, e elas trazem, então, um benefício nessa hora onde qualquer milímetro a mais ou a menos é muito importante para o selamento desse aneurisma. E nesses trabalhos, né, a gente vê o quê? A relação direta, né, entre o comprimento do nosso colo e a chance de endolique tipo A, ou seja, com 15 milímetros, 3,4, quando você pega menos de 10, já chega a 11% no Eurostar. E isso vai mudando com a evolução das próteses, né? Esse trabalho um pouco mais moderno, mostrando já uma taxa bem menor de endolique, em torno de 5% para esses colos curtos, né? E mostrando que a associação de angulação maior que 60 graus ou menos de 7 milímetros de colo são os que realmente trazem uma interferência maior e aumentam muito a chance de necessidade de reintervenção e de vazamento nesses pacientes. Usa-se para essas situações alguns recursos, como o EndoAnchor, que vai ser falado agora daqui para frente, eu não vou entrar muito nesse assunto, mas mostrando para colos curtos, com 70 indivíduos, com 4 a 10 milímetros, taxa de sucesso bastante interessante, 97%, e a gente vê endolique em 30 dias, de 6,8, um ano, 1,9. Vocês vejam que interessante que ele vem caindo, né, com o tempo. Os outros trabalhos mostram isso também. Esse trabalho do Dr. Constantino Donas, né, mostrando que em 22 pacientes com endolique tipo 1A tratados com Anchor, a gente vê 9 vazamentos de imediato, 5 resolveram em 30 dias, 4 resolveram em 12 meses. Então, quer dizer que ele, sim, ele aumenta, né, ele ajuda nesse selamento e nessa área de fixação. Esse é um caso que a gente tratou, um colo curto, tortuoso e largo, né, um paciente quase 3 centímetros de colo proximal, não tinha condições de uma cirurgia mais demorada, seja aberta ou por endovascular para tratamento como fenestrada ou chaminé, então nós optamos por fixar com Anchor e o resultado, a princípio,
bastante interessante, já mais um ano de acompanhamento, sem vazamento e, por enquanto, sem crescimento, mas, claro, a gente tem que acompanhar esse paciente sempre de perto. A outra opção que nós falamos para esses colos curtos ou quase inexistentes é a fixação para cima da artéria renal. Nós vamos postular, então, um colo novo, um colo favorável. Isso pode ser feito com essas próteses fenestradas, nesse caso a Anaconda. Essa foi a primeira caso que a gente fez aqui no Brasil. E até hoje, pérvio funcionando e de forma muito elegante. A última que a gente fez, já tem pouco mais de uma semana, uns duas semanas, foi uma fenestrada da Ortic. Foi uma grata surpresa essa prótese. Ela fizemos em menos de 2 horas e meia o procedimento. Interessante que essas próteses que são reposicionáveis, elas facilitam muito na hora de canular e de ajustar, né, a posição da fenestra com a posição do ramo. Você poder mexer nisso aí, ele te traz uma segurança e uma perda de tempo bastante curta. Outras opções são as técnicas de chaminé. Esse é um caso também que não tinha um colo para renal de um lado, a gente optou por uma chaminé e optamos junto com a chaminé fazer essa fixação dessa prótese, o que se mostrou bastante interessante. A gente conseguiu vedar bem esse aneurisma, isolar e deixar essa prótese bem fixada, fixando abaixo, né, da altura da entrada da renal para não comprimir nossa prótese. Em relação a colo largo, acima de 30 milímetros, parece que tem sido bastante consensual que a chance de progressão, de vazamento, de endolique, de progressão da doença é bastante grande. Alguns estudos mostram, então, com mais de 30 milímetros de diâmetro, aumenta em 3 vezes a chance de endolique tipo 1A, em 5 vezes a chance de queda e de ruptura desse aneurisma. Então, esses casos a gente tem procurado, sempre que possível, tratar de alguma forma adequada. Esse é um paciente que foi tratado por um colega no aneurisma roto, soltou num segmento um pouco mais largo, realmente ele caiu, rompeu de novo, aí nós tratamos um pouco mais para cima e fixamos essa prótese. A primeira opção nossa nesse caso talvez a cirurgia aberta, e na impossibilidade de uma cirurgia aberta em condições clínicas, a gente passa ou por um tratamento no segmento suprarrenal com fenestrada, ou se não for possível ainda, a gente procura não só soltar a prótese, mas também fixar para ver se a gente ganha algum tempo de funcionamento dessa prótese. Outra situação em relação ao colo distal, eu acho que o doutor Abá já falou de forma bastante importante a parte distal, né? Mas desculpe, agora vamos falar primeiro de aorta curta, né? Lembrar que o comprimento do corpo principal dessas próteses geralmente é de 70, 80 milímetros, então a gente precisa ter essa distância suficiente para soltar nossa prótese e não fechar um dos ramos. O diâmetro da bifurcação, de forma geral, em torno de 19, 18 milímetros, que é o pedido por IFU. Esse é um caso que nós tratamos de uma prótese, a gente teve uma estenose, tivemos que fazer um kissing balloon para dilatar, às vezes até necessidade de pôr kissing stent, mas ficou bom o resultado, a gente optou por deixar desse jeito. Ou, se não, se necessário, a gente pode usar uma prótese como a FX, com fixação distal, que ela é bem desenhada e se adapta muito bem nesses colos distais estreitos. Agora sim, como o Dr. Carlos Abá já falou sobre artéria ilíaca, né, não vamos nos alongar muito a isso, mas entendendo que o colo distal, ele tem que ter a mesma preocupação que a gente tem com o colo proximal, ou seja, você tem que ter uma área de fixação adequada e tem que ter um diâmetro que seja suficiente para que ela não trate uma doença, né, não solte a sua prótese numa doença aneurismática que ela vai evoluir, que ela vai progredir. Hoje em dia, como o Dr. Carlos já disse, tem várias próteses no mercado que servem para esse fim, Gore, Cook, da Jotec, da Braille, que são de prateleiras que a gente pode usar quando necessário. Esse é um exemplo, então, de um paciente tratado com uma técnica como a prótese da Gore, né, de bifurcada, e esse de baixo também usando uma técnica de sanduíche, que também funciona muito bem. Esse paciente já tem 7 anos de acompanhamento, mantendo o pérvio e funcionando de forma bastante adequada essa prótese. Acesso é outro problema grave no tratamento da doença aneurismática. O Dr. Túlio já falou com muita propriedade, deu uma aula maravilhosa sobre acesso e sobre situação dessas endopróteses. O que a gente vê, isso é uma diminuição dos perfis, né? A Encraft com 13, 14, a Cook baixou para 16, agora diminuindo também o perfil,
altura e a ovation também com perfil bastante baixo, isso facilita muito a nossa vida. Lembrar que algumas tortuosidades, mesmo assim, continuam de impossível tratamento por essa técnica, a gente precisa, às vezes, abrir mão de cirurgia aberta. Lembrar que o varal é outra coisa que ajuda muito, e forçar uma prótese onde ela não caminha, ela traz risco, sim, de dissecção, trombose, e a hidrofilia desse material, ele vem muito importante. Às vezes a gente usa uma prótese de perfil maior, mas com hidrofilia pior, que não sobe, e você troca por uma hidrofilia mais aprimorada, que mesmo com um diâmetro maior, ela vai com muita facilidade. E o que a gente vê na estatística, os pacientes asiáticos, mulheres, têm uma tendência a ter artérias menores, né? No passado a gente via 12, 13% de falha no tratamento por acesso, e principalmente quando a gente vai tratar de TIVAR, então esse é muito mais pronunciado por conta dos French, né? E lembrar que algumas séries mostram que mesmo que a gente não perceba na hora, até 30%, 38% desses pacientes podem ter alguma lesão de ilíaca externa por conta da passagem desse catéter com dissecção, que nem sempre são cirúrgicas. Alternativas técnicas para isso é o pré-balonamento, é o Pevin cracking, o internal endoconduit, ou seja, todas essas técnicas de soltar uma prótese ramificada antes, vai criar esse acesso às vezes mais simples para a gente. E o acesso transapical também bastante interessante, principalmente para TIVAR. A gente tem poucos casos, uns dois casos só com esse acesso, mas que funciona muito bem e é muito elegante. E para finalizar, falar de outras opções de técnicas, que são as cirurgias híbridas, onde a gente não consegue tratar esse paciente nem só por via endovascular ou por via cirurgia aberta pelo risco. Então a gente abre mão dessas técnicas, onde a gente abre e faz o acesso de aorta. Essa paciente com tacaiaço, nós tratamos a oclusão da mesentérica superior com reenxerto, né, com uma ponte direta, e soltamos uma prótese com embolização no saco aneurismático da aorta justa mesentérica. E a gente acompanha esse paciente por alguns anos, com resultado ainda bastante bom e bastante adequado. Concluindo, então, o que é importante para a gente? Que a gente estude esse caso de forma detalhada. A gente vai ver que hoje até 30% dos aneurismas, né, não vão ser possíveis de tratamento por uma técnica e uso de uma prótese convencional. A gente vai precisar partir mão para alguma outra solução. Considerar sempre a experiência de uso que falou o Túlio, né, ou seja, o que você já tem de publicação de experiência com essa prótese no mercado, e com a sua equipe também. E tentar não acomodar a aorta para a sua endoprótese de uso, mas sim escolher uma endoprótese que melhor se adeque àquela situação específica. Obrigado e bom dia a todos. Obrigado, Guilherme. Vamos então chamar o Dr. Douglas Cavalcante, que vai nos falar sobre o uso de endoâncoras nos procedimentos de aneurisma de aorta, propósito de casos desafiadores. Douglas. Muito obrigado. Desculpa aqui o atraso, acabei chegando em cima da hora aqui, que eu estava numa cirurgia que atrasou. Deixa eu só compartilhar a tela. Bom, vocês estão vendo minha tela? Sim, sim. Estamos vendo, é só ampliar os slides. Isso. Deixa eu só diminuir aqui. Bom, então, bom dia mais uma vez. Eu queria agradecer à comissão organizadora e ao Dr. Gutenberg pelo convite de falar um pouquinho da nossa experiência aí com o uso das endoâncoras no tratamento dos aneurismas de aorta complexos. Bom, esses são meus conflitos de interesse. Bom, do ponto de vista do tratamento endovascular, a gente sabe que o sucesso da nossa terapêutica, ele está diretamente relacionado a uma escolha adequada do caso, porque esse sucesso, a longo prazo, está relacionado tanto à morfologia do aneurisma, mas, em especial, à morfologia do colo. Então, a gente sabe da literatura que 30% dos aneurismas apresentam um colo hostil, e isso é o grande fator que pode nos levar a um insucesso tanto precoce como tardio desse tratamento. Então, aqui um slide clássico, onde a gente mostra as características, os parâmetros do colo hostil. E aí a gente sabe que quando a gente tem mais de um parâmetro desse, vai aumentando mais ainda o nosso risco de insucesso,
chegando a um risco de endolipo tipo 1A de até 5 vezes maior e um risco de morte até 9 vezes, e também tornando procedimentos às vezes mais complexos, exigindo procedimentos adjuvantes para lidar com essa morfologia do colo hostil. Bom, outra coisa a gente levar em conta é que a tendência natural desse colo é, ele é dilatar e encurtar. Isso vai comprometer a fixação e o selamento, resultando em endolipo tipo A. Então, isso a gente tem que pensar sempre, porque mesmo que a gente tenha um resultado imediato satisfatório, isso pode ser uma falha de insucesso precoce do nosso tratamento quando a gente lida com o colo hostil. Bom, então, uma das ferramentas recentes que surgiram para a gente lidar com isso foram as endoâncoras, e daí essa nova sigla aí, o ESAR, né, o Endosutural Aortic Repair. Então, o que seriam as endoâncoras? Endoâncoras são pequenos parafusos, né, pequenas tarraxas, onde a gente tem por objetivo simular uma sutura cirúrgica e, com isso, melhorar a posição das próteses à parede da aorta, aumentando dessa forma a sua fixação e o selamento e, consequentemente, diminuir o risco de endolix e estabilizar esse colo, evitando complicações tanto imediatas quanto futuras. Bom, os primeiros resultados do uso da endoâncora, publicados já em 2014, com um segmento curto de 2 anos, já mostravam resultados bem animadores, com um sucesso técnico bem elevado, em especial no grupo onde as âncoras eram usadas de forma profilática. A gente tem da literatura de que o resultado com o endolic, o tratamento de endolic, é inferior ao resultado do uso da âncora profilático. Posteriormente, o mesmo estudo, já com um segmento mais de longo prazo, já com 4 anos e um N maior, mostrou realmente um índice bem baixo de endovazamento do tipo 1A, zero de migração, e outro fator muito importante, quando a gente vê aqui em percentual, uma regressão do saco bem maior do que nos pacientes em que não foram utilizadas a endoâncora, 81% versus 49%. Então, isso é um fator de melhor prognóstico a longo prazo do tratamento endovascular, graças a essa estabilização proposta do colo. Então, a técnica da âncora, a gente precisa analisar o nosso colo proximal, o local onde essas âncoras vão ser implantadas. A gente tem que avaliar se tem ou não a presença de trombo, de cálcio, que são fatores dificultadores do implante dessas endoâncoras e do insucesso do implante delas. E aí, feito isso, a gente vai olhar a aorta como um relógio e traçar os pontos onde a gente pretende disparar essas âncoras, como se fosse a aorta um relógio. Então, a escolha do número de endoâncoras para o tratamento e para o uso de forma profilática, a gente usa 4 endoâncoras para os diâmetros até 29, e acima de 29, a gente precisa usar 6 endoâncoras. Elas devem ser aplicadas usualmente diametralmente opostas, distando 60 graus entre elas, sabendo que às vezes a gente vai modificar, caso haja uma presença de cálcio que impeça o disparo adequado dessa âncora ou trombo. Então, essa estratégia muda um pouco para o tratamento de endolic, onde a gente vai disparar mais âncoras no local do endolic, e tendo atenção, realmente, como a gente mostra aqui, num caso como esse, disparar mais no local do endolic. Agora, o cuidado especial é que, se a distância entre a prótese e a parede da aorta for maior do que 2,5, isso indica que o nosso tratamento não vai funcionar, porque essa âncora não vai penetrar adequadamente na parede da aorta. Então, esse é um limite para que dê certo. A escolha do catéter deflectível também é importante, então, para que ele possa tangenciar a aorta em 90 graus e fazer a posição adequada na parede e aplicar a âncora de forma certa. Então, para aortas menores, o catéter de 22 milímetros, e para aortas maiores, o catéter de 28 milímetros. Bom, conforme na tração dessa estratégia na nossa cabeça, a gente vai posicionar o arco cirúrgico e aí a gente vai disparar essas âncoras, na maior parte das vezes, conforme o esquema aqui demonstrado, né? Podendo modificar caso haja necessidade, de acordo com a presença de cálcio ou trombos. Lembrando bem a importância do catéter dirigível estar com essa marcação em C para que a âncora seja disparada de forma adequada. Bom, lembrando que não é um tratamento, é um tratamento que pode apresentar falhas, né? Então,
as falhas estão relacionadas, em especial, a colos muito doentes, inexistentes ou muito curtos, quando há uma penetração inadequada da âncora, seja pela presença de cálcio, trombo, ou mesmo por um disparo inadequado durante a liberação, ou quando existe uma distância muito grande entre a parede da aorta e a endoprótese, no caso do tratamento dos endolíticos. Bom, então aqui vou ilustrar com alguns casos nossos. Esse foi o nosso primeiro caso, já acho que dois anos. Então, mostrando um colo bem curto, de 8 milímetros, de paredes paralelas, um paciente com disfunção renal, um paciente com ilíacas bastante doentes, dificultando qualquer outra técnica. Aqui mais um detalhe do colo. Então, a gente realmente só tinha 8 milímetros de colo com paredes regulares, e abaixo disso já com trombo, com ulceração. Então, um colo realmente inadequado. Então, esse paciente a gente fez utilizando fusão para economizar contraste, já que é um paciente com disfunção renal, e o posicionamento da prótese, que acaba sendo o mais difícil da endoâncora, é posicionar a prótese para ganhar o máximo de colo possível. E aqui já com a prótese liberada, só mostrando para vocês a liberação destas âncoras. Então, aqui no vídeo eu vou mostrar a liberação de uma delas e a penetração de forma adequada. Bom, aqui o resultado final, mostrando que o paciente realmente não ficou com endolíticos, e a gente costuma fazer, se o aparelho permitir, um DynaCT, que aí a gente consegue já na ocasião avaliar se a nossa âncora penetrou de forma adequada, elas tiveram uma adequada penetração, como está bem demonstrado aí nesse caso. E aqui um controle tardio desse paciente já, a gente acompanha esses pacientes com ultrassom, com uso de microbolhas, e aqui demonstrado já num controle tardio que o paciente não apresenta endolíticos. Então, um resultado bem satisfatório para um colo curto. Bom, aqui o segundo caso é um paciente de 71 anos, grande tabagista, passado estente coronariano, infartou há 2 dias e com implante de mais estentes, em uso de clopidogrel e AS, e com tumoração pulsátil e abdômen bastante doloroso. E aí a gente vê um grande aneurisma de quase 10 centímetros num paciente recém-infartado, em uso de dupla antiagregação. E aqui a gente vê no detalhe um colo de 10 milímetros, associado a outros fatores de insucesso, né, cálcio, paredes irregulares. Esse paciente também com ilíacas doentes, a gente vê aqui no detalhe do colo, o colo curto e com angulação e com presença de cálcio, um aneurisma de quase 10 centímetros, as ilíacas em alguns pontos com até menos de 4 milímetros, então um fator dificultador para uma técnica como, por exemplo, a endoprótese fenestrada. Então, esse paciente feito sob sedação e anestesia local, por técnica percutânea, a gente começa dilatando as ilíacas para melhorar o diâmetro para a passagem da endoprótese. Aqui já o posicionamento do corpo principal da endoprótese. E aqui uma série imediata antes da liberação das âncoras, confirmando que a prótese ficou bem posicionada. O paciente não tem endolique, mas por ser um colo realmente de 10 milímetros, a gente opta por usar a âncora de forma profilática. Então, aqui mostrando o disparo dessas âncoras, aqui o da primeira âncora, aqui já o final com essas âncoras disparadas bem no bordo proximal da endoprótese, e o controle pós-âncoras mostrando a ausência de endolíticos. Também o paciente evoluiu muito bem, sem nenhuma intercorrência, e já também com o controle tomográfico, aqui eu coloquei as duas fases, porque quando a gente olha a fase contrastada, a gente tem a impressão de ter um endolique. E aí, quando a gente compara com a fase sem contraste, é o mesmo aspecto. Então, tem dupla densidade dentro do aneurisma, demonstrando uma trombose em fases distintas aí desse aneurisma, mas sem nenhum endolique. E esse paciente já acompanhado há mais de 2 anos e estável. Bom, aqui um último caso, um paciente obeso, de 59 anos, internado por cólica nefrética, uma creatina de 1.5, um paciente jovem de 59 anos e que tinha um grande aneurisma de aorta abdominal, como vocês vão ver, de 9 centímetros, associado a aneurisma de ilíaca comum bilateral, sendo uma de quase 3,5 e a outra de quase 3 centímetros de diâmetro. Então, esse paciente foi tratado há alguns anos atrás,
com o implante de endopróteses ramificadas de ilíaca, que a gente liberando a prótese da Cook bilateralmente, e esse paciente tinha artérias polares bilateralmente, e por ser um paciente com função renal alterada, a gente acabou optando por preservar essas polares, perdendo um pouco desse colo. Então, aqui o resultado final, já na primeira cirurgia, mostrando que esse paciente não tinha endolix. E aí, esse paciente era acompanhado com ultrassom com Doppler, mostrando sempre um endolito tipo 2 com diâmetro mantido, porém, no último ultrassom, o colega sugeriu que o paciente tinha um endolito tipo 3 e o saco estava aumentando, agora com quase 10 centímetros. E o que a gente vê, eu vou mostrar no detalhe, melhor de ver do que no vídeo. Douglas, já bateu o tempo, só para te avisar. Tá, vou acelerar aqui. É um endolito do tipo 1, tá, que escoa aqui para a mesentérica inferior. Então, esse paciente já optou por disparar as âncoras na prótese antiga, depois disparar colocar um cuff, ganhando, cobrindo as artérias polares, e depois disparar a âncora proximalmente. Então, isso daqui é o resultado final, depois do cuff e das âncoras, mostrando que não tem endolique. Também esse paciente acompanhado com ultrassom com microbolha recente, mostrando um aneurisma em regressão. Bom, para sintetizar, esse é um resumo dos nossos 20 primeiros casos, foram 18 abdominais e 2 torácicos, 50% dos pacientes tinham mais de 2 características de colo hostil, isso é bem compatível com a literatura. Então, aqui só demonstrando que é uma técnica, pode ser usada em aneurisma roto, aqui 2 casos no aneurisma roto, também em torácico, e a maior parte foi de forma profilática, somente 3 casos de tratamento de endolique. Então, o nosso resultado é bem satisfatório, um sucesso técnico alto, somente um óbito, mas não relacionando às âncoras, esse foi o caso do aneurisma roto, e 2 pacientes com endolique residual para o grupo que a gente tratou endolique. Bom, não teve nenhuma migração de âncora. Douglas, acabamos o tempo. Então, okay. Só para encerrar, a técnica de âncora, ela é fácil, ela é uma técnica bem segura, com baixas complicações, é importante que ela não compromete outras estratégias terapêuticas quando falha. A médio prazo, ela demonstra esses bons resultados com a redução bem maior do saco aneurismático e o tratamento do endolítico, eles são piores do que o uso profilático, porém isso melhora associando outras técnicas. Tá, desculpa, terminando, obrigado. Nós tivemos 4 aulas fenomenais, agora eu gostaria de passar para os debatedores, Dr. Germano de Mello e Dr. Márcio Vilar, e gostaria de recomendar que a gente entregasse a sala impreterivelmente ao meio-dia. Certamente. Posso iniciar? À vontade. É de vocês. Inicialmente, agradecer a todos esses palestrantes pelo excelente nível que foi abordado. E, assim, é uma honra, de fato, você conviver ou ver tão proximamente pessoas que foram pioneiras nessa técnica e ainda persistem vanguardistas depois de 30 anos de trabalho, 30 anos de utilização da técnica. De fato, as variedades de devices que a gente tem observado e a gente tem tido contato no mercado fazem com que os horizontes sejam cada vez mais intensamente explorados e as fronteiras cada vez mais distantes, fazendo com que a gente consiga se adaptar de maneira bem peculiar cada um dos casos para tratamento de colos cada vez mais hostis, situações cada vez mais adversas no universo endovascular. Não sei se a gente vai ter tempo, mas uma coisa que eu queria eventualmente perguntar é qual o espaço que Douglas foi falou de endoâncora, ele coloca a endoâncora no cartel de soluções endovasculares que ele dispõe, pelo fato assim, é uma equipe que tem uma experiência muito grande em situações ou colos hostis. Qual, de fato, é o lugar da endoâncora para essas situações mais adversas? E, no mais, agradecer a oportunidade de estar podendo integrar essa mesa e parabenizar reiteradamente a equipe que está produzindo todo esse evento com bastante brilhantismo. Bom, Germano, obrigado aí pela pergunta. Eu até comecei a aula propositalmente mostrando lá um slide do Dr. Heugenberg, que é o nosso grande mestre e professor aí da técnica fenestrada. Então, a gente faz bastante endoprótese fenestrada. Então, a âncora, na verdade, ela não
ela não vai substituir esses casos. Agora, a gente sabe que é uma técnica de fenestrada ramificada, é uma técnica complexa, que exige um status cirúrgico do paciente, um paciente em condições melhores, e uma técnica que, às vezes, não é factível diante do status clínico desse paciente. Então, às vezes, a gente vai, sim, utilizar a âncora para fazer colos que, anteriormente, a gente não faria com a prótese quando a gente não tinha as âncoras. Então, eu mostrei casos aí agora de 10 milímetros. Antigamente, a gente não fazia um colo, a gente considerava um colo mínimo, era de 15 milímetros para tratar com endoprótese infrarrenal. E agora a gente está extrapolando isso aí até para colos menores do que 10 milímetros. Claro, dentro das situações, o paciente que tolera uma cirurgia maior, então esse paciente continua assim sendo submetido à técnica com endoprótese fenestrada ou ramificada, onde a gente vai ter uma zona de ancoragem mais sadia. Obrigado, Douglas. Vamos ao Dr. Márcio Vilar. Primeiramente, boa tarde a todos, bom dia. É um prazer estar aí com vocês, principalmente com o Dr. Guilherme Meirelles, um dos preceptores da minha residência, um grande abraço. Vendo uma palestra de altíssimo nível, né, com especialistas de cirurgia endovascular de aorta. Minha grande dúvida é esses avanços da cirurgia endovascular, materiais, técnicas, o desafio cada vez sendo mais transpassado, né, está se vencendo com facilidade. Será que a cirurgia aberta ainda tem alguma chance no futuro? Ou vamos ter que manter esse caminho persistente da endovascular nos colos até impossíveis? Obrigado a todos, parabenizo os palestrantes e principalmente agradecendo em nome das regionais os palestrantes pelas brilhantes conversas e bate-papos que estão tendo nesse congresso. Um abraço. Gente, muito obrigado de estar com vocês, agradeço profundamente. E vamos entregar a sala para manter no horário. Obrigado profundamente à Regional do Rio Grande do Norte e da Paraíba.